Caraca, demora. Vou desmaiar e não faz de novo. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Tá andando direto? Lutando direto. Vou até prisão. Vai lá mesmo. Lutando, né? Tá. Mais um veículo. Easy Mark, stand by to deploy. Shotgun. Quer deixar aqui não, antes do filho, ó. Nessas casinhas aqui embaixo. Pega o loot daí e sobe. Eu tô achando que tem gente lá. Não, aqui ainda não tem gente não. Pode chegar depois. Se tem gente ainda é fora. Chega mais agora. Daqui, ó. Os caras estão indo lá, ó. Aqui? O cara na minha frente aqui, ó. É, alguém tá desligado do jogo. Então, já estão trocando bala sem pegar uma arma. Ó, você atende no deck, tá vendo? É. Parte de baixo aqui. Beleza. Uma motinha de carro chegando aqui perto, segue. Ó, oh, tem gente nessa casa aqui, ó. Tem gente nessa casa aqui. Tem gente nas minhas costas aqui. Derrubei. Boa, sério. Tá em cima, derrubado. Cima de onde, segue? Ali. Moving up. Ali perto da casa, é?
Aqui nessa, Cleber? É, nessa aí. Pularam o vidro. Ai, fica tudo aqui, meu Deus. Que arma cebosa que não mata. Derrubei nada. Derrubei o outro, mas o cara matou o outro, ó. Safado. Derrubei. Tem outro em cima, tem outro em cima. Derrubei. Chega, matei. Me salva você aqui agora, chamou. Ó, outro aqui, ó. Deixa eu entrar aí, Vai, calma. O cara tá aí, velho. Tem uma máscara aqui, Anybody need this? Peguei. Ó, o carro chegando. Foi embora. Mas ele morreu? É. Oh. Já ia dizer, vamos juntar dinheiro pra lá. Comprar a caixa. Meu Deus, o cara tava onde, velho? Aparentemente. Outra máscara aqui, caramba! Já apareceu, Dacid? Dá o dinheiro aí, Chico, pra comprar ele. Apareci. Toma, tá aqui em cima, vem, toma. Toma meu dinheiro todinho pra comprar esse infeliz. Compre. Pula, porra. Compara a caixa ali já. Comprar a gente aí, viu? Isso aqui é doido. Ah, tá pegando contrato, Aqui não aberta. Não, pô, é um helicóptero normal, pô. É o contrato, rapaz. Meu Deus, que boneco burro. Ah, os caras estão vindo lá no carro. É. Meu velho, jogou os caras. Derrubado. Já tá lá na aberta, o cara, velho. Colete. Sim, deixou o cara cair lá. Acabou a munição, puta que pariu. Um morreu. É, talvez só tenha 30 aqui, velho. O outro correu. Eu vou lá buscar a munição dele. Acordou, pai. Onde vai, meu amor? Já vai olhar pra ele de novo. Oi? Falou? Tava chegando. Cadê ele? Passou direto. Eu acho que passou. Ah, ele voltou. Continuou no carro, hein? Eu vou estar voltando, tá não. Ficou pouco cara. Eita, cachorrada da porra. Quando fica assim, fica latindo o cachorro, Júlia e Luca. E ceguinho, pô. E ceguinho também. É, ceguinho. Fica latindo todo mundo. Era pra ter deixado ele pegar o helicóptero, assim, tem uma mina no helicóptero. Mas eu não sei como é que não explodiu, que ele passou do lado do helicóptero ali, velho. Agora é mesmo. Acho que ele bateu no helicóptero ainda. Quando ele fez a curva. Mas uns trocalinas compra a caixa, velho. Vou mandar essas casas aqui da direita, né? Se bem que vai cair a outra. É, véio. Eu vou lá. Eita, que travadinho. Quero comprar a caixa, aí tem dinheiro pra comprar a caixa. Tem negócio aqui. Dá 9.600, ó. Para! Prende, irmão! Qual é a caixa? 10, é? 10, é? Ainda não sabe o valor da caixa, velho, meu Deus.
Sei lá, tá na promoção. Já, agora já dá o dinheiro das taxas. Então pronto, tá aqui na frente, ó. Deixei meu dinheiro na frente da caixa aqui. Vocês são muito pra cacete já, meu irmão. Achar um pacoteirinho aqui, agora dá. É... Vai cair agora, bicho. Nós vamos comprar ela mesmo? Não, vamos esperar cair. 10 segundos, pô. É melhor comprar um rival, cada um. Sei lá, sei lá. Tá bom. Três caixas. Vixe, mano, então é melhor comprar, né? Melhor comprar. Os caras estão lá. Os caras estão fazendo recon lá. Vamos comprar aqui? Vamos comprar e pegar pegar nossos snipes, pô. Aqui, ó. Deixa aqui, ó. Fecha de snipes aí. Eita, por que vai pagar o dinheiro? Toma, toma, aí, toma. O cara tá vindo pra cá, o cara tá vindo pra cá, tá vindo pra cá. Moving up there. Pegou a caixa e tá vindo pra cá. Tô indo pra a casa vermelha. Peguei já, viu, Sex? Tá, vou pegar, meu, vou pegar no Renato. Puta que pariu, cadê? Acho que o cara vem e se arrependeu, não sei. Não, ele tá vindo. Ai, cadê minha arma? Isso. Vou morrer só por causa disso. Pronto. Tá lá atrás, ó. É lá, atrás dessa casa aí. Ah, meu Deus do céu! Eu já fui jogar a minha e entrei no helicóptero. Cara, ele tem uma mina no helicóptero. Ah, não, vem, vai ficar pra dentro. Caraca, mano, fui botar a porra da mina no helicóptero. Já tinha, ceguinho, eu tinha avisado. Ah, sim, eu tava nos cachorros latindo aqui, pô. Eu, foi você que abriu a porta? Eu. Tá. O cara passou lá embaixo. Assim. Never mind. Never mind. Que carro velho atrapalhando eu marcar, pô. Ó, oh, tá no carro, tá no carro. Ela tá avançando. Tá eliminada. Só ele? Só. Era só ele. É o grupo dele, o que é que tem aí? Tem dinheiro. Meu tem Deus, nem munição não tinha, velho. É, que liseu da porra. Vai ser uma arma dele aí. Uma grala. É, eu vou aproveitar pra ir na... Pegar meu gosto, velho. Eu vou na caixa também. Cuidado, é. Caralho, tem outra equipe, são três caixas caindo aí, viu? Cuidado. É, tem mais uma caixa ainda aqui. Isso é bronca safada, isso é bronca safada. Safada é uma peste, eu quero é munição que eu tô sem. Eu vou pegar minha arma de 250 mil tiros. Tá nem dele. Peguei minha endgame, já fiquei full munition. Tá bem. Eu vou pegar a minha, olha aí, olha aí. Já joguei uma mina de presente. Poxa, é outro da frente. Pô, eu dropei uma mina aí, velho. Opa! Peguei a MP5. Tá roubada pra todo mundo, vamos ver se funciona na minha mão. Peguei um Precision, viu? Tô alguma coisa aí, assim. Eu tive a impressão de escutei barulho aqui perto, velho. Certeza não. Oxê! Entrou aí, ó. Foi, ó. Que infeliz, meu. Eu escutei o barulho, velho. Diga lá, eu fiquei tendo a sensação de ter escutado o barulho.
Mas esse jogo é assim, velho. Quando você pensa que escutou, é porque você escutou. Esse é a cego. Deixa eu botar um C4 nesse caminhão, velho, aí. É sempre que ele não explode, né? Agora primeiro desabilita. Mas foi tudo no carrinho aí da frente. Ó, foram lá na caixa. Tá pegando alguma mina lá na... Oxe, compraram também, ah, né? Lá, lá, não, tô fazendo a missão, bora lá. Um carro vindo aqui, ó. Carro vindo aqui, peraí. Onde é que tá fazendo missão? Tá aí do lado, missão, né, bora lá, bora lá. É? Tem um carro indo, tem um carro indo lá, ó. Ó o carro aqui, ó. Heading there. Spotted the vehicle. Marking hostile. Quebrei. Torre colete. De quem? Porra, TV. Lá na missão, segue. Ah, o cara chamou, o cara tá fazendo o contrato aqui, ó, do carro. Do carro quer fazer o contrato. Derruba ele. No mesmo lugar o contrato, velho. Agora é esse lá. Desce esse lá. Porra! Matei ele, sério. Ó, oh, não, matei não. Ele saiu da minha visão. Dizendo, mate ele. Não, não, tá fora da minha visão. Morreu. Isso, agora foi. Ele. Opa, cara lá no outro carro, de novo, Ceguinho, ó. O cara fez o contrato, amigo. Miserável! Escapou duas vezes, meu tiro. Cara, vem fazer tiro. Contrato, segue aqui de novo, outro. Outro, segue atrás dessa pedra aqui, ó. I'm on the move. Ó lá, aí lá, ó. Borra, tá pegando. Tiro colete. Tá ali. Tá ali, quebrou o colete dele. Isso. Morreu, morreu. E agora tá aqui nele, ó. Tem outra pessoa vendo ele aí, viu? Na direita aqui, nossa. Cara, tem munição aí, Dancito? Sobrou aí? Pega essa caçada aí, Dancito. Ó, é. Pertinho de nós, ó. Tá vendo, ó? Já tá aí, Sérgio. Já tá aí, Sérgio. Bora lá, bora lá. Ia pegar a munição dos defuntos ali, velho, mas tá foda. Tô subindo aí pra ajudar o cego. Não, o cara tá aqui, tem ninguém aqui, não. Eles tão na casa de baixo ali, pô. Não, pô, o cara tá na cadeia, pô. Tá na, no, na torre. Caçada, ceguinho. Tá em cego. Caçada. Sim, a caçada tá na torre. Ele tá aqui, cego. I'm moving. Calma, segue, não avança não. Aqui no meu tá mostrando na torre. Tá conversando. Que torre, mano. Se for, não avança não, segue. Correu. Saiu da casa? Não, saiu não. Eu vou jogar um. Eu vou bangar lá em cima pra ver o que eles fazem, viu? Presta atenção, presta atenção. Pegou em ninguém? Pegou? Agora pegou. Em cima? Sim. Eu acho que estão embaixo, velho. Tô vendo ninguém em cima. Tem um C4 aqui. É, tô em cima, pô. Flaming explosive now. Meu Deus, esse quase não chega nem na janela. Que merda da porra. Valeu, cego. Levanta. Calma, pô. Quando for subir, avisa, pô. É. Eu tô subindo. Joga assim não, senão o bicho pega. Foda que eu errei a descer, pô. Eu subi pra ver se ele mostrava onde tava.
Eu errei para a descida, não faz sentido. Tô sem concussão, vou usar esse heartbeat agora. Ó, vamos pro topo. Vamos pro topo buraco. Porra! Peguinho, para. Na vamos torre, na torre, na torre. Não, não, para, Seguinho. Vamos pro topo branco. Vamos. Como é que vai sobrar, Dancy? Pela esquerda, né? Aqui. Pelo aqui. Outro. Na torre tem dois snipers. Consegue subir aí? Vê se consegue. Desiste. Opa, tá atirando. É da torre. Dois snipers. Conseguiu, Dancy? Dancy, é melhor pela esquerda, que é garantido, pô. Na esquerda ali, ó. A gente sobe andando, ó. Posso matar aqui, o da torre? Posso matar o da torre? I'm moving. Tem cara lá em cima, paraquedou, viu? Aqui, ó. Por aqui, paraquedou ali, viu? Presta atenção. Ele para... Peguinho, vem aqui, Peguinho, pra gente, ó. Derrubei o da torre, então torre. Então ele vai vir aqui, na delegacia. Mochete, é matei. Achando, assim. Ufa, um ataque. Acho que ele desceu ali na... No túnel, pô. Acho que ele tá no túnel. Tô subindo, né? Quem quebrou o vidro? Eu. Tô subindo. Até peguei alguma coisa no heartbeat. Onde? Aqui, ó. Nessa cabaninha. Na aqui. Casinha aí? É, peraí. Deixa eu ver se eu vejo ele aqui. Cuidado aí, né, filho? Vixe Maria. Boa. É o mesmo cara. O mesmo cara que a gente matou na casa ali. Ó, já tô indo lá pro topo, viu? Não sei, não sei se você consegue chegar, não. Por aqui, dá pra ir. Eita porra, não vou conseguir chegar. Mor? Ah, consegue. Vai correr, que dá tempo. Ó, fechou aqui em cima, tá vendo? Gas is closing in, relocating the safe zone. Eita, tá vendo? Loadout drop inbound. Vou esperar vocês virem aqui para eu avançar, véi. Nós temos que cuidar de onde dá para subir, pô. Ó, já tem cara aqui em cima, ó. Espera vocês virem. Eita merda. Quase que eu saio. Bora, amor, tô bora, vendo? Amor, tá na frente. Que foi, amor? Volta comendo. Ó, tem cara aqui já. Você quer que vocês comem a estratégia? Quer que eu jogue o ataque pra nós pegar eles desprevenidos ou nós tenta pegar? Joga que eu jogo o outro à frente. Marca onde vai jogar não, primeiro. Não. Então só um. Não, tá bom, então joga. Não, joga. Tenha calma. Olha lá. É aqui onde? Marca. Marquei. Ele já tá de olho aqui. Tô vendo. Ah, bicho, quebrei o colete de um. Quebrei o colete do outro, roubei outro. Eliminei um, o outro. Eita! Tá sem colete. Me pegou de snipe, caraca! Poxa, de snipe, seguinte, tu tá com a merda do snipe aí mirando, cara. Deixa disso. Pega a metranca, rapaz. Derrubado, derrubou um.
Pega a metralha. Derrubou, que eu tirei o colete, então. Só tem um, tem dois lá, né? Ok. Ó, tem que ficar ligado aqui, ó. Pode subir nego aqui pra essa lateral aqui, viu? Cara, desceu lá pra se reatestar. Tem que matar esses caras, pô. Luca, tá aí, amor! Opa, tá aí embaixo, Dancid. Olha aí pra baixo. Tava aqui. Morreu. Só ficou o outro vivo. Acho que o outro desceu. Subiu aqui, ó. Subiu. Vai matar. Tô indo. Eu tô mirando aqui. Se ele botar a cara ali, ele morre. Vem se arrastando. Vem se arrastando, né? Target marked. Call for fire. This is Striker 3-1. Good copy. Strike inbound. Morreu. Boa. Essa é até pra ganhar de novo, hein? Vou voltar pra onde eu tava. Se liga no túnel. Só tem uns caras embaixo aí. Só tem uns caras no túnel agora. Poxa, ganhamos. O Dai vai matar eles, pô. Ganhamos. Nesse túnel aqui, cara. Nesse túnel aqui é. É, os caras estão aí, com certeza. Eu vou nem botar a cara, vai que ele já tire. Deixa eu ficar aqui quietinho. O gás vai matar ele. Ó, só um cara. Não, pô, faz, só tem um cara dois. Nós três contra um. Nós três contra um. Pô. Deixa ele morrer no gás, Inventa de descer. Segue em pau o comentário aí, segue em pau. Tu postar, pô. Diz aí como é que ganha, mostra aí. Passa o comentário da vitória já. Calma, já ganhou, calma. Aí, ó, acabou. Aí. Foi bom pra cada um matar 5. Não, não, pra ganhar foi simples, pô. Pra ganhar, a receita pra ganhar, meus fãs. É, não ter pensador no Rodrigo no time. A receita pra ganhar é não ter nem o pensador nem o Rodrigo no time. Nem o Juninho. Sidney, mais uma pra tu aprender. Manda foto. Eu só é pra ganhar, pô. Como é que pode? Já tô ficando mal acostumado, já. Eu também. Eita, pô, cada um 5. Time equilibrado da porra.